Começar a live. Começou, né? Vem, Abelardo. Show. Ok, ao vivo, vamos lá. Vou apresentar a Lancia do Mascarenha. Acabou de sair agora da fábrica, Mascarenha de Salvador, tá esperando ela. Meu, olha só que maravilha. Lanchinha completinha do Mascarenha, meu. É um prazer estar fazendo essa lancha para esse nobre amigo, para esse grande amigo que está entrando agora na nossa rede aqui de amizades da Xpeed 120. Então, meu, vai vendo aí que é tudo ao vivo, sem improviso, né? Tudo original aqui. A Xpeed vem colocando cada dia mais um produto na água e conquistando amigo no Brasil inteiro. Estamos aqui no Yacht Club, próximo da loja do Marcelo aqui, esse grande parceirão da MR Envelopamentos. O cara que vem fazendo um trabalho excepcional aí, bacana. Olha só a lancha como tá. Vai mostrando os detalhes aí, Marcelo. Olha os detalhes da lancha. Todos os detalhes aqui, ó, em primeira mão, dando zoom aí para ver os micro detalhes, para mostrar passo a passo aí como foi feito com carinho cada detalhe, cada parafuso apertado. O som do cara, meu, ficou brabo, hein? Olha só. Investiu na lancha, hein, meu? E a gente trabalhou com todo o carinho do mundo, colocando cada detalhe no seu devido lugar. Ele colocou aqui, ó, uma escadinha de popa. Olha só que fantástica essa escadinha de popa. Detalhe, hein? Com 3 degraus, olha só. 3 degraus. Dá pra você acessar bem melhor aqui, ó. Quando é 2 degraus, fica muito pequeno. Então você precisa fazer muito esforço para sair da água. Então, o ideal é de 3 a 4 degraus. Olha só que bacana, super fácil de instalar. E ele colocou mais essa tequinha aqui, ó. Uma tequinha bacana que você pode sentar. Na hora que você sai da água, você senta aqui e aí você fica bem confortável. Também tem o estofamento aqui bem legal que ele colocou. Tem o wake aqui, ó, que é os puxadores de wake. Olha só que legal. Aqui a gente optou porque aqui fica mais fácil. E o centro de gravidade do barco fica mais adequado para puxar esqui. Então você consegue fazer manobras mais radicais quando você pega aqui, de um lado e do outro. Motorzão 60 HP, brabo, brabo. O cara quer voar, o cara não é brinquedo não, mano. O cara não quer andar que nem velhinho anda na cadeira não. O cara quer voar. Olha só a máquina, meu. Olha só. Vamos movimentar aqui a máquina pro cara. Ó. Trim automático, meu, perfeito. Olha só que legal. Eu vou girar lá no volante para você ver como é leve. Olha só, fica olhando aí, Marcelo. Ó. Meu, fantástico, fantástico. Meu. Olha só aqui, ó. Meu, esse aqui já vem de série, né? Essa bandeirinha maravilhosa do Brasil, nosso Brasil aí maravilhoso. Já vem de série. Também tem o outro puxa-esqui aqui, né? Essa argola. Mais um tapetinho de teca. Meu, o cara não economizou. Olha só esse tapetão aqui, que maravilha. Dá até pra mulher tomar um sol aqui. Se você não quiser também, fica no antiderrapante normal. E aí, presinho aqui com puxadorzinho aqui, ó, que maravilhoso. Meu, tudo bem resolvido. Olha só aqui o encostinho de cabeça pro nosso amigo. Tequinha de um lado e do outro, meu. Fantástico. Agora vamos subir aqui. E tem um detalhe, hein, mano, que o cara é brabo. Olha lá. Tira aqui. Vou mostrar aqui dentro pra todo mundo ver. Olha só, Marcelão. Tem tanque de água
Não, esse aqui não tem tanque de água. Ele só tem um tanque de combustível de 50 litros. Tanque de combustível de 50 litros ali, ó. Abastecimento externo aqui, ó. De aço inox, maravilhoso. Ele aproveitou também, Marcelão, e colocou esse separador de água, tá? Aqui embaixo. Separador de água que eu recomendo para todo mundo, para tirar a água do diesel, né? Do combustível. E essa tampinha maravilhosa aqui. Ok, né? Deixa eu montar aqui o escapamento do óleo. Tapetinho personalizado aqui, ó, da X-Speed, tá? Aqui tem a luzinha de a chave geral que desliga tudo de uma vez só. Okay. Banquinho aqui, guarda-treco aqui embaixo. O comando dele já é o comando novo, o melhor comando que tem é o comando da Mercury, um comando que não dá aquele solavanco, né, quando você engata ele. O cara investiu muito no barcão aqui. A Roberta tá aqui do nosso lado, mas ela não quer sair na live. Ela não pode. Boa tarde. A Robertona apareceu. Boa tarde a todos. O que você tá achando, Roberta, do barcão aí? Roberta tá vendo pela primeira vez, né? Tá maravilhoso. Eu recomendo a todos, tá? Quem não tá aí na live, que não tá seguindo a nossa página, por favor, sigam e fiquem por dentro de todas as novidades. E ó, a Roberta tá intimada, né? Dar um passeio do barco com a gente. Ela nunca quer ir, ela sempre corre e fala que não pode, né? Então, para todo mundo aí, ó, a Roberta tá intimada. Será que eu vou na próxima? Aí, ó. Então agora não dá para fugir mais, hein? Mostrar mais detalhes, Marcelão? Vamos. Mostra aí, Marcelão, os detalhes da lanchinha do Mascarenha. Olha só esses estofadinhos laterais ali, ó. Fofinho, bacana, para deixar bem confortável, caso a pessoa coloque aí o cotovelo, não vai machucar mais o cotovelo, né? E, meu, tudo de bom. O cara investiu muito, muito, muito. Capotinha do cara. Olha a capotinha do cara, mano. O cara não vai queimar no sol. Vai ficar, meu, vai ficar legal. Vai chegar bem em qualquer lugar. A capotinha é tão simples. Olha só, fica aí. Olha só. É tão simples de desarmar que você só tira aqui do lado. Tira aqui. O outro lado, olha só, agora é só baixar a capotinha. Já colocou tudo que tinha direito. E essa pintura especial do Mascarenha, meu, matou a pau. Olha só que legal, matou a pau. Olha isso. Olha esse aqui, ó. Bem legal. Tem preto aqui, tem bacana também. Tem essa borda aqui dentro. Tô falando aqui do barco. Luizinha, bobó de boneco. Olha a carreta do cara, meu. Toda galvanizada, toda diferenciada. Entendeu? Aqui, ó, conforme ele quer girar, é só colocar para trás, para frente. Olha a carreta do cara, meu. E tudo ok, tudo ok, tudo ok. Lindo, conferido e reconferido para não ter problema. O amigão Mascarenha vai receber o barcão aí, ó, de primeiro. Tô até com inveja dele, hein, meu. Vai conquistar todo mundo na praia. O cara pode chegar de barco grande, barco maior, mas não vai chamar atenção como é X-Speed, meu. Olha só. Esse é o barquinho do momento. Esse verão vai dar o que falar, hein? As meninas de da onde? Salvador, vai ficar tudo louca pra dar uma voltinha com o doutor Mascarenha aí. Aí, ó, a mulher do Mascarenha deve estar escutando, vai dar uma surra nele hoje, hein? Pois é, pessoal. Barcão aí do Mascarenha, entregue. E, meu, tudo que é de bom tá aqui. Tudo, tudo. Tudo que é de bom. Então, pessoal, um abraço a todos.
Até a final de semana que vem tem mais vídeos do catamarã, tá bom? Tchau, tchau. Vamos lá, Marcelão. Ó, vem aqui, amor. Oh, ficou top, hein? Eu peguei bastante detalhe, aqui não tô vendo nada. Vai, perto. Encerrar agora.